DJ Luan Reis, na balada e no rodeio. Original Livramento, ele sabe que é o momento dos 260 pontos. Em segundo de nota, montou, agora abriu. Abre a porteira, foi pra buscar, veio na mão, é mais uma parada. Afastou, abriu a guarda, fecha, fecha. Recupera o boi, derrubou a garupa, facilitou, ajeitou. Palmas, tem nota. Santos pilota essa emoção. DJ Luan Reis, na balada e no rodeio.